E o 100% Motor veio aqui visitar o Sérgio mais uma vez para falar hoje dos testes que ele está realizando aqui nesse motor, nesse escapamento de um Lineat Jet. Primeiro, Sérgio, dá para a gente um pouco sobre esse carro, é um carro de competição, certo? É um carro, existia um campeonato da Fiat Linea, que acho que chamava Copa Linea, alguma coisa assim, não existe mais. Esse é um carro, é um Linea original de fábrica, que era preparado para competição. Já é turbo original, ele teve um aumento de potência na época. E como não existe mais o campeonato, mas os carros ainda estão bons, algumas equipes que ainda têm esse carro usam para treinar pilotos ou para fazer provas de endurance, provas de longa duração, de 3 a 6 horas de duração. Então, a gente está fazendo uma nova preparação nesse motor, principalmente para adequar a prova de longa duração. Nesse caso aqui, eu estou completando a montagem do trem de válvula que nós estamos modificando. Eu coloquei pistões forjados, que original de fábrica não tinha, era a pistão original do Linea. E ele tinha um agravante, o coletor de escapamento era muito pequeno, os dutos eram muito pequenos. Para o uso do carro de original, era perfeito, aquilo funcionava. Mas para a competição com aumento de pressão, eu tenho uma restrição de saída de gás de escapamento. Isso gera calor que concentra no motor e acaba entrando cabeçote e causa problemas de durabilidade. Então nós estamos fazendo um teste de um novo escapamento que a gente desenvolveu, com a turbina em outra posição, tubos de diâmetro maiores, para acelerar a turbina e para jogar o gás fora mais rápido, para evitar essa quebra em prova de longa duração. Então estamos no finalmente, daqui a pouco vamos acabar de fechar e já vamos funcionar para ver, é possível até que eu tenha um ganho de potência. A ideia aqui não é aumentar a potência, é aumentar a resistência, mas esse tipo de projeto a gente já sabe que deve ter um aumento de potência também. O objetivo aí é ganhar um pouquinho aí da potência, mas da resistência, principalmente para longas horas aí de competição. Exato, a ideia é deixar o carro em condição de fazer prova de longa duração sem quebra. Então as provas em que se faz com 3 ou 6 horas de corrida com troca de piloto, você sempre se preocupa mais com a durabilidade do que com a potência específica. Em prova que a gente chama prova de tiro curto, são as provas curtas, a gente tira o máximo de potência possível, porque o cara vai correr por um período muito pequeno. Mas nas provas de longa não precisa de tanta potência, porque ele tem que resistir ao esforço do tempo. Então nós estamos fazendo agora um trabalho mais de resistência do que de aumento de potência. Tá certo. E tá terminando aí? Falta muita coisa, certo? Não, agora falta pouco. Falta eu montar já o escape novo e o comando de válvula que eu tirei para fazer uma alteração. E já ele está pronto, funcionando, já vamos ver a potência que ele vai ter. A gente pode voltar aqui depois para ver na prática ele funcionar. Pode. Vamos ver o valor dele no dinamômetro, vamos ver o teste todinho feito. Tá certo, então. Então depois a gente vai voltar para vocês conferirem aí esse motor na prática.